O Brasil se transformou. Se transformou como? Foi pela consciência de que era necessário fazer-se aquilo que nós chamamos uma Revolução Verde. O Brasil, desde o seu descobrimento, levou algumas vantagens e desvantagens. Aqui se depositou a grande esperança dos recursos minerais, o ouro, diamantes e tantas outras riquezas que o mundo era seduzido por elas. No entanto, no setor agrícola, nós levamos desvantagens. A agricultura no mundo realmente se desenvolveu e evoluiu só em climas temperados. Ali, o conhecimento, a atividade agrícola era muito mais evoluída do que em qualquer outra região do globo. Enquanto tinha espaço para crescer, a agricultura se desenvolveu nestas regiões. Quando terminou o plano JK, o Brasil já era outro. A metade vivia no campo e a outra metade já era urbana. E aí a coisa complicou, porque aquela metade que vivia no campo não dava conta de abastecer a outra metade que estava na cidade. E na década 60, o Brasil se coloca diante do mundo numa situação frágil. Era um grande importador de alimentos. Chegamos a importar 30% dos alimentos que consumíamos. Eu me lembro bem. Meu pai era engenheiro agrônomo. Quando contei para ele que eu ia querer estudar agronomia, ele assustou. Você está indo estudar agronomia por influência minha, provavelmente. Você tem vocação? Eu falei, eu acho que eu tenho. Ele era muito prático, muito sabido, e falou, então vamos ver se tem mesmo. Nesta época, as escolas de agronomia no Brasil começaram a ver que elas precisavam responder melhor aos problemas locais. Era a ideia do Landgren College americano. Não é só fazer ensino, era fazer ensino, a pesquisa e a extensão universitária. Esta filosofia ajudou muito o Brasil. As nossas escolas começaram a conhecer melhor o ambiente onde viviam. A Embrapa foi criada na década 70. Só foi possível porque as nossas escolas já estavam formando profissionais com uma mentalidade muito mais evoluída. A Embrapa foi um exemplo claro de como se provoca uma mudança. Um país antes sem conhecimento dos seus biomas, não sendo capaz de produzir o suficiente para si próprio. Começa a interpretar, a conhecer, a analisar os biomas e os recursos naturais que Deus nos deu neles. O solo, a água, a planta e os animais. O Cerrado Brasileiro antes era terra apenas de fazer distância. Se tinha um animal em 10 hectares e nada mais. De uma hora para outra, através do conhecimento, da pesquisa, da evolução, aprendemos a corrigir, a modificar a estrutura química e física desse solo e a manejar aquele bioma. E ele se transforma, em pouco tempo, no mais produtivo e competitivo que a Terra já viu. É um exemplo do que pode fazer o conhecimento. O desafio do mundo não é só ter alimentos, é ter alimentos de alta qualidade e que preservem os ambientes que nós temos. É a chamada agricultura com conservação. Olha, o Brasil já é campeão nisso. Esta agricultura tropical que nós criamos aqui, ela é muito mais sustentável do que aquela quadrimilenar agricultura criada
lá nas zonas temperadas. Todo mundo reconhece isso. Precisamos continuar a pesquisar.